Fala galera do Som Automotivo, tudo bem com vocês? Hoje estamos aqui para mais um vídeo e vamos mostrar vários sons aqui, como vocês já sabem. Se você quiser mandar seu vídeo, mande para a gente postar aqui, meu amigo. Se você tem um som aí, manda para a gente para o Brasil inteiro ver. Olha como é que manda. Você pega seu celular e você digita aí depois, né? Como manda um vídeo para sons inscritos. Digita lá, como manda um vídeo para sons inscritos. Tem dois vídeos ensinando passo a passo. Eu faço os passos lá que dá certo. Olha, eu não sei mexer na internet. Peça alguém, peça seu filho, peça sua mulher, peça algum amigo e manda pra gente. O importante é você mandar. Grava com o celular deitado, né? Não faça com nossos amigos aqui que grava com o celular em pé. Grava com o celular deitado mesmo para a imagem ficar bem maior, pra gente ver bem maior o seu som. Então vamos lá. Eu peço a você que ainda não é inscrito aqui no canal, vai escrevendo, deixa um gostei, deixa um comentário aí, digita o nome Paz que ajuda demais aqui o canal. Então vamos lá mostrar o som da galera aqui. Esse som aqui é nosso amigo aqui. É, Manda um salve para Torre Sem Ousadia. Ousadia. Eu só quero falar ousadia. Eita, bicho, pô. Então vamos lá, mostrar o som do nosso amigo aqui. Aqui, alto-falante frontal, né? E a música que ele bota ré, meu amigo, é fuleiragem já, hein? Essa música aqui eu ouvi muito. Ei, compadre, não. Toma, e vê se me respeita. Oxe, os cabos erraram a música aí, ó. Pensei que a banda tinha errado aí. Um bomber. É a track, né? Show demais. Ó, a caixa frontal aqui, gostei do som, hein, cara. Só botar aqui a caixa aqui em cima aqui, fica top. Hackzinho aí do... deve ser do Sergipe, né? O pessoal faz muito, né? Apesar que o Brasil inteiro tá fazendo esses hacks aqui. Pra mim que essa música é um bandeirão, né? Não? Top, top. Gostei do som. Essa caixa aqui linda, hein, cara. Tu é doido, papai. Acaba tem som. Vai, papai. Vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo diferentão aqui. É nosso amigo Antônio de Souza. Olha, gente. Botou umas caixas de mini system aí. Bora ver se tem hack de modos, né? E o bichão pintou usado falando aqui. Antônio pintou usado falando de vermelho aqui. Aí. E o que é isso aqui mesmo, menino? Eu pensei que isso aqui era Twitch de longe, ó. Um amplificador aí caseiro, né? Aí. Eita, esse aqui eu via muito. Toca. É aquela frase, né? Toca quem tem som, meu amigo. O que é isso aqui mesmo? Aqui é um amplificador aqui. Menino não pode nem ver isso aqui, mesmo. Se ele vê, Deus é mais. Esconde isso aqui. Aí, menina. Aqui com certeza é um amplificador, né? Uma fonte aí, chama na pressão. Menino, toca que tem som. É aquela frase, né? Vamos dar uma olhada aqui na Bob da mídia, né? Aí, gente, caixona aqui top. Alto-falante aqui, Eros de 15, tamanho dessa Bob, né? Ela me envolve, dela mata mais que o revólver. Rapaz, o nosso amigo aí tem que falar qual é o celular dele, viu? Que pega um grave da bexiga. Claro que a Bob tá top aí, né? Mas tem celular que não pega grave, né? Querendo guerra, eu tô procurando pra ela sempre tá no... Pressão, viu, papai? Tô parando aqui, gente, que dá direitos autorais, né? E aí tem que ficar cortando a música aí. Ela me envolve, esse unha dela Top, hein? Só falta os estrobos aqui, né? mata mais que 1000 revólver. Tá querendo... Mas tá top. Obrigado, nosso amigo aí. Mandar o som dele pra gente postar aqui. Vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Davi José. Abração, nosso amigo Davi José. Respeitado. NTS e Ramonzinho Lapada! Aqui, Unvox, né? Caixa Unvox. Rapaz, tem até um vídeo que eu vi no Instagram, né? O cara botou um alto-falante Power numa caixa dessa aqui, né? Só que é maior, né? Um alto-falante de 12. Aí, 1000 watts. Será? Mas a Twitchinha tá boa, hein? Twitchinha é... Aqui é o play, né? Eu pensei que eram uns botões aqui de tipo de mesa, né?
Top, né, papai? Taca que deixa. Eu nunca vi uma caixa dessa aqui, o Vox tocando, né? Toca que deixa. Gostei do LED aí, né? Ó, o LED ali em cima ali. Tá bom não, meu amigo. Tá excelente. Obrigado, nosso amigo Davi. E vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Enzo. Ele diz que é São Cristóvão, Sergipe. Abração pessoal do Sergipe aí. Sempre participando aqui do canal Highland Som. E aí, Railan? Bora. Meu nome é Enzo, moro aqui em São Cristóvão, Sergipe. Hoje vim mostrar aqui meu projetinho pra vocês aí, né? Ó, aí, rapaz. Tô usando aqui nele um TS400, Que é de lei, né? uma fonte chaveada de 20 amperes. Esse toca CD aqui da Fespiótico, o voltímetro da Expert. Eu até tenho esse voltímetro aqui. É muito bonito ele, cara. Bonito mesmo. Aí tô usando aqui uma corneta da Space Audio de 160 watts, um médio daquelas de caixinha mesmo e um grave da LG. Eu mesmo que fiz os caixotes, Aí sim, meu amigo. 100 watts do grave. Eu vou colocar pra tocar aqui pra você ver. Bota aí pra tocar. Eu tô. Já tá topado, hein? Meu amigo, vai devagar. Amigo, aqui dois amigos. Te pega bandida, chapado de uísque, acabou com a sua vida, chapado de balinha, Top, hein, papai? acabou com a sua vida. Aqui o médio e a corneta, né? Enquanto bandido, Mago atualizações. Esses alto-falantes aqui tocam, hein? Você tinha que ficar gostoso. Aí a batucada aí, eu gosto dessa batucada aí. Você tinha que fazer, é o maquinista, amigo. Você tinha que fazer. E assim começa um sonho, né? Começa assim, meu amigo. É, nunca desista, né? Se você fizer uma caixa boba, um paredão, nunca desista. Pode começar assim, mas a gente pode criticar você. É porque tu não tem som, que não sei o que lá. É feio. Eu já passei por isso, né? Eu fazia minhas caixas de papelão, meu amigo, pessoal, o som estranho. Eu digo, mas toca. E é meu. Era, mas... Toca quem tem sa. E vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Jonatas Bike Vlogs, né? Acho que ele deve ter um canal de bikes, né? Vida lanche, se assiste, é insaciável, ragem de laranja. Aí. E nós Painzão. despeja na sua boca e te deixa na onda. Rapaz, isso aqui é bom demais. Erva da califa, não encosta la vista. Faz tu que ouve no fundo, parecido com minha califa. Aí. Tu mata casca, Painzão, velho, é top. ela raja minha de medo. Eu ouvi falar, né, que a fábrica que tinha aqui da Paio, né, fechou agora. Não sei se é verdade, né? Rapaz, se for, as coisas vão vir mais caras, hein? Raja minha de medo. Bem me quer, não me quer, mas eu sei que ela me quer. É pressão, hein? Esse emborrachudo aqui dele é lindo, cara. 02, por isso eu sou rei das mulheres. Bem me quer, não me quer, mas eu Pois se for verdade mesmo, a fábrica foi embora, você pode segurar seu pai, viu, meu filho? Porque se vir agora, vai vir muito caro agora, né? Os toca-CD também. sei que ela me quer. 02, por isso eu sou rei. Aí, 3 vias, né? Diretamente do computador, hein? Fonte chaveada, modo aqui. Booster. E assim vai, meu filho. Vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo aqui, Kaique. Ele diz que mora em Minas Gerais, da cidade de Guará. Galera, eu não posso deixar de falar isso. Eu não posso deixar de falar mesmo. A melhor dica do canal aqui. Você gosta do canal, não quer perder nada, que muita gente aí tá perdendo mesmo. Então, você clica aqui para se inscrever,
E não adianta só fazer isso não, meu amigo. Não adianta nada, meu. O YouTube não vai recomendar vídeo não. Você tem que ir aqui, ó, gente. Você tem que clicar mais uma vez aqui no sininho, ó. Clica aqui no sininho de novo. E aqui embaixo, meu amigo, você vai botar todas. Todinha, meu amigo. Tudinha. Tudo que eu fizer aqui no canal você vai receber a partir de agora. Tá entendendo? Porque o YouTube não recomenda para ninguém mesmo os vídeos da gente, né? Então você faça isso aqui, ó. Clica aqui nesse chavinho aqui e você aperta aqui em toda, meu amigo, todinha. Pronto. Automaticamente você vai receber tudo aqui em diante, viu? Fica essa dica aí dentro. Agora se aba. Olha, gente, as caixas aí, né? Fez um modo aqui, quer dizer, um hack do modo. Acho que essa caixa aqui, não sei se eu esqueci até o nome dessas caixas, rapaz. Comenta aqui se você sabe o nome dessas caixas. Não sei, Band Pass, né? Que o pessoal fala. Deve ter grave, hein, meu filho? Vou botar aqui pra frente aqui. Ó, aí, papai. Não, menino, aí. Rapaz, meu amigo, isso aqui é luz para meus olhos, meu amigo. Essas caixas podem ser grandes, viu, meu filho? Mas mais toca, viu? Tem grau. Alto-falantes ali, as altas, né? Ixi, Maria, as altas aí, ó. Alto-falante aí tá tremendo até a câmera. E parece que o modo é pequeno. Rapaz, o cara fica pensando, né? Eu podia fazer umas caixas dessa, né? Para quem gosta de grave mesmo, meu amigo, agora também não é só porque é aquele modelo aí, não. Tem que ver a litragem, né? O alto-falante que você vai usar e tudo. Não é só fazer o modelo, não. Pegar o modelo na internet e fazer, não. Tem que ter uma litragem certa para o alto-falante. Se você tiver um grave seco, se tiver um Pioneer, se tiver um Bravox, cada um tem uma especificação, né? Mas tá top esses aqui, viu, meu filho? Parece aquelas caixas de banda, né? Fica no lado do palco ali. Show demais, gostei. Vamos dar... esse som aqui nós já vimos aqui. Vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Miguel Viana. O som dele. Bom dia, boa tarde, boa noite, mestre Railan. Bora. Tá ligado? Aqui tá escurinho. Tu vai lembrar de mim, pô. Eu acho que é a milésima vez que eu mando vídeo de som pra tu. O som fica ali, né? Eu já troquei de som de novo. Acho que eu te mostrei esse aqui no Instagram. Eu troquei. Eu tinha... Esse sub eu ainda tenho. Eu lembro sim, meu amigo. Fora isso, não tem mais nada. Vamos lá, o que eu tenho aqui? Eu tenho uma fonte JFA de 60 amperes. O voltímetro tá queimado. Normal, né? Aí aqui eu tenho um módulo de centro, som digital. Um cooler barulhento, só o caralho. Um cabo blindado. Aqui, eu que fiz. A instalação todinha aqui, eu que fiz. Isso aqui, tudo. Esse LED. E ele botou o LED aqui do lado da Esse bicho. aqui que eu gosto de LED. Instalei esse estrobo. Aqui de play eu tenho um Pioneer Mix Tracks. Aí. Show. Meu pendrive. Os dois aqui. Eu atualizo. Aqui em Pernambuco. Miguel Atualizações. Aqui eu tenho uma corneta, uma D250X. Twitter da Rhino. E um bicho papão de 600. Voltímetro Stetson. Controle na distância. Controle do LED. Não tem mais nada pra mostrar não. Vou botar um play aqui pra tu escutar. No Bota alto. aí. Alô? Bota pra tocar. Alô? Quanto? Pra mim, uma das melhores músicas de aviões, cara. Aviões, né? Agora é chão de avião, né? Essa música aqui é de lascar. Me arrupiei todinho aqui. Ave Maria. Essa aqui podia ser a primeira música pra tocar.
Aqui me lembra coisas até que eu não vivi. Me lembra coisas que eu não vivi, cara, essa música aqui. Acabei. Ave Maria. Miguel rebotou pra torar. Subão aí, bicho papão, né? Top, viu, papai? Cheio do LED aí, ó. Top, top, top. Tomara que não tenha direitos autorais que tenha tirado a música, né? Que eu tava gostando da música. Uma das melhores músicas pra mim de Avião de Forró. Ave Maria. Vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Pedro, de Várzea do Poço, Bahia. Mó comédia dos Uber, mó comédia dos Uber. Negócio de mudar a localização, deixa eu... Busca Serrote Divulgações. Ó o som dele aí, modo 3000, Mural de Serra fonte 150. Holândia. No Nordeste, desse meus filhos. E é grande o som do homem, ó. Que mantém o código de as cachorradas, boy, que te amarra onda. Bora ver o tamanho do som. Peguei o Beli Condor. Tico Som, né? Eu vi ali o adesivo, né? Tico Som, abração. No Instagram eu sigo ele lá, Tico Som. Respeitar. Meu destino, peguei o Beli Condor, meu destino. Vai pra onde, amigo? Aí, gravão de 18. É top, hein? Médios. No jeito, cara, no jeito. Vai pra onde, amigo? Eu vou caçar as putianas viciadas nem envolvido. Olha a música aí. Aqui é um 3K, né? Só de bico, bico, bico. De bico, bico, bico. Só de bico, bico, bico. Aí me lembra daqueles coques. Aqueles coques na cabeça. Só de bico, bico, bico. Top, hein, papai? Médio 12, né? Eu vou caçar as putianas viciadas nem envolvidas. Só de bico, bico. Toca quem tem som, mina, aí sim. Bico, de bico, bico, bico. Só de bico, bico, bico. De bico, bico, bico. Só de bico, Show, show, show. Viu? Aqui é uma TI, né? O pessoal tá usando muita TI agora, né? bico, bico. De bico, bico, bico. Vou caçar as putianas viciadas. Obrigado, nosso amigo Pedro, papai. E agora vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Vinícius. Ele que mora em Caraguatatuba. Aí li. Agora eu consegui ler esse nome aí. Caraguatatuba. Eu não consegui mais não. A doutrina é de seus cavalos, predominando de novo. É a chamada caixa do Neymar, né? Aí, alto-falante de Taramos. Aqui um sub também. Qualidade, hein, pai? Fonte aqui de 40, modo de 400. Top, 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 mano. Processador aí. Deve ter bateria lá dentro, né? Qualidade, né? Acaba ver assim um somzinho desse aqui tocando nessa qualidade, né, papai? Rapaz, você tá doido. O negócio é regulagem. Sempre falo aqui, né? O segredo do som é regulagem, né? Às vezes você tem uma corneta, um grave que não é tão bom, mas se você souber regular, cara, fica top demais, entendeu? Eu aprendi isso, né? Às vezes você pega um som ré e meia e fuleirar mesmo. Você regula bem, né? Para não passar do volume ali, para não ficar uma coisa feia, né? Que o som, quando tá alto demais, às vezes distorce, isso ali fica feio, né? Então é isso. Você bota no jeito ali. E esse aqui também tu mexe, hein? Obrigado, nosso amigo aí, Vinícius, cara. Gostei do som. Toca que tem som. Chama na pressão. Tá fazendo um vídeo aqui desse aqui? Pronto, tirei aqui. Deixa eu ver aqui, mexer aqui. Pronto. Hoje ficamos por aqui. Muito obrigado a todos que participaram dos Somos Inscritos. Se você não mandou seu vídeo, mande pra gente. Que Deus ilumine a todos, né? Se você tiver um sonho na sua vida, já imagine com aquilo ali. Pensamento positivo que você vai conseguir. Tamo junto e até o próximo vídeo, papai. Toca quem tem som, né, papai?